Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu tô aqui para gravar o vídeo para vocês, fazendo minha primeira slime com bolinhas de isopor. E já vai deixando seu like, se inscrevendo aqui no canal se vocês ainda não forem inscritos, ativa o sininho para não perder nenhum vídeo novo. Então bora lá! Vamos começar, pessoal. Aqui eu tenho creme, né? Um cremezinho pra botar. As bolinhas de isopor, né? As bolinhas de isopor, né? Claro. Agora eu vou pegar a cola e o ativador. O ativador tá aqui dentro e vai ativar. Só sacudir que o bórax deve estar todo embaixo. Vamos começar. E cadê a colherzinha? Aqui. Vamos começar a fazer, pessoal. Eu vou colocar a cola, né? Acho que já tá bom. Vou mais um pouco. Agora eu vou mostrar pra vocês a cor que tá, né? A cor não, já vocês sabem que tão branco. Gente, deixa eu cair. Olha, já botei a cola. E agora, só tem cola aqui. Eu vou colocar o ativador aos pouquinhos. Deixa eu ver se esse é o ativador. É o ativador. Saiu branco. Vou botar bem pouquinho de ativador. Já tá quase começando a ativar. Vou colocar mais um pouco, que coloquei muito. Já tá começando a ativar, pessoal. Esse ativador demora muito para ativar. Não é rápido, nem um pouco. Demora para ativar. Mas já tá ativando. E as bolinhas eu já vou colocar no final, ó. Já tá ativando, pessoal. As bolinhas eu vou colocar no final. E o creme também. Vou colocar só no final. Ó, pessoal, já tá dando o ponto de slime. Gente, já tá quase, ó. Já tá quase no ponto, ó. Tô mexendo. Tá quase desgrudando, mas ainda não está no ponto. Precisa ainda mexer, ó. Já tá bem boa, né? Mas falta mais ativador. É, gente, até que esse ativador não demora tanto pra ativar. Ele é tipo aqueles ativadores normalzinho mesmo. Eu acho que já pode pegar na mão, né, pessoal? Será que já pode pegar na mão? Só vou colocar um pouco mais de ativador, né, pra garantir. Pegar. Tá boa, hein? Esse slime tá bem gostosinha. Eita, atrapalhada. Agora, gente, eu vou ativar aqui na mão mesmo. Gente, tá grudando aí. Esse ativador eu não coloco muito. Ele demora um pouco pra ativar, porque eu não boto tanto, gente. Por que eu não coloco muito ativador logo de vez? Porque esse ativador tem pouco. Ele já tá acabando. Tá vendo que já ativou o slime? Esse ativador tá... Atividor pra mim. Tá bem pouco esse ativador. Então, ó, a slime branca já tá boa. Já ativou, né, minha slime. E vou um pedaço pra lá. Agora, né, eu vou colocar um pouco do creme. Não vou colocar muito, porque ela já tá grudenta, o creme, né? Deixa ela mais gostosinha, mais fofinha, eu acho, gente. Esse que o creme faz isso. Ah, tá, e vai deixar bem cheirosa também, minha slime. E amolece.
Tem que ficar bem molinha, porque as bolinhas do pão não ficar soltando. Vou deixar ela um ponto mais mole. Olha, gente, eu fiz um slime bem rápido, não foi? Nem demorei tanto, né? Agora já vou colocar as bolinhas de isopor. E antes de eu colocar, já vai deixando seu like, hein? E se inscrevendo no canal. Coloquei bem pouquinho, não vou botar tanto. Nossa. Ai, tá muito bobo. Tá muito gostosa. Dá mais um pouco de bolinhas. Que eu vou colocar aquele potinho de bolinhas todo. Gente, tá super gostosa. E cheia de bolinhas. Gente, que slime boa que eu fiz aqui. Vou botar mais, né? Mais bolinhas. Gente, que bolinha. Eu falo, que bolinha perfeita. Gente, olha que slime gostosa. Nunca fiz um slime com bolinha de isopor. Tá muito boa. Tá muito boa, Pops. Acabou as bolinhas. Mas eu tenho mais bolinhas, pessoal. Gente, amei. E já vai deixando o seu like, se inscrevendo no canal. Um beijo e até o próximo vídeo. E olha como que tá linda. Gente, eu adorei essa slime com bolinhas. Eu vou colocar mais um pouco de creme por causa que ela tá ficando dura. Eu não quero que ela fique dura, que ela tá muito boa. Nossa, que slime gostosa, pessoal. Tô acreditando. E esse, pessoal, esse é o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado, né? Eu amei esse vídeo que eu fiz com as bolinhas de isopor. E um beijo. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Imitando a Luluca. Yupi! Tchau, pessoal. Um beijo muito grande e tchau!